Aqui é o Mauro, da cidade de Boituva. Tô mostrando minhas antenas aí. Moro no interior de São Paulo. Aqui tem o 107, né, invertido. Aqui tem uma antena de 90 com 5 satélites. O 63 de centro, o 61 à sua direita. Aí tem o 67, o, no meio do 70, e o 63 tem o 67, aí o 70 e o 75. E no seu lado esquerdo aqui tem o 89W. Aqui tem uma antena parabólica de teste, que eu uso para achar os satélites aí. Que eu comecei a mexer com parabólica não faz muito tempo, então eu estou aprendendo ainda. E aqui embaixo tem a uma antena de 2,40 com meu kit carona, C2 no centro, C3 e C1 de carona. E ali a minha antena motorizada, que eu instalei faz um tempo, né? Mas é a meu brinquedo aí. Eu vou mostrar como ela funcionando no receptor, beleza? Só um minuto. Aí, como eu disse, ó, tô com um aparelhinho aqui, ela tá ligado nele. Eu vou fazer uma demonstração aqui, ela funcionando. Aí eu liguei, né? Ela já deu, tá reconhecendo. Demora um pouquinho, mas aí, agora eu vou demonstrar aqui ela funcionando. Olha, tem 9 satélites aqui que está selecionado. Eu vou começar vou alternar do 22W ao 75 para vocês verem ela movimentando, beleza? Eu vou lá pro 22W, ó. Olha lá. Tá um pouco sol aqui, ó. Ó. Parou, 22W. Ó, tem 3 TP aqui, eu vou colocar esse satélite, as TP são fracas, mas tem uma aqui que dá sinal oscilando, mas dá, ó. Olha lá, note que ele tá começando a movimentar. Olha lá, tá oscilando. Agora eu vou sair do 22 e vou lá pro 70, 75, vamos. Olha lá. Olha lá, parou. Vou pôr aqui na TP que tá dando sinal. Essa aqui, ó. Olha lá, já deu sinal. Agora eu vou colocar num satélite próximo para ela fazer, para virar rápido, para vocês verem como funciona. Ó, Amazonas. Como tá próximo, ele vai achar mais rápido. Olha lá. Vou colocar no da Sky. Vou colocar agora no 63W. Tá do lado, ó, rapidinho ele acha. É, da Sky ainda não tá tão próximo. Ó. Parou. Olha lá. Esse aqui não deu sinal, mas tá tudo. Peraí, vou colocar aqui no. Ó, o 67, tá aqui do lado.
Olha lá, já achou. Olha lá, 63, agora achou. Não sei por que não achou aquela hora. Vou ir pro 70 para finalizar, beleza? Ó. Ó, ele vai, some sinal, já acha. Agora eu vou sair daqui e vou pro Ris Passat. E vou filmar ela girando, ó. Beleza? Aqui é uma aura de Boituva. Ó. Olha lá, parou. Vou pegar a TP aqui que tá ativa, que é essa aqui, se eu não me engano. Essa aqui, ó. Essa aqui dá sinal. Olha lá. Beleza, Reinaldo? Obrigado aí. Vou mandar esse vídeo. Se quiser editar, você pode editar. Obrigadão. E aqui do lado tem a minha antena de teste aí também, da banda KU. Beleza?